Olá, minhas virtuosas. 6 horas da tarde de uma quarta-feira. Chuva pegando aqui no sul. Começou a chover agora a parte da tarde, porque estava muito, muito, muito quente mesmo. Então essa chuvinha veio, gente, como bênção. Lá fora já está bem fresquinho e aqui dentro de casa já está começando a refrescar, né? E acabei de fazer uma vitamina de morango, gente, porque eu comprei os morangos bem novinhos hoje. Nossa, coisa boa. Aí bati com leite, né? E aí tô tomando a vitamina e coloquei um bolo de milho no forno, esperando o marido chegar, que vai demorar ainda um pouquinho, mas quando ele chegar o bolo já vai estar pronto. E eu queria ir num bazar aqui na minha cidade pra comprar a minha pisca-pisca pra colocar na árvorezinha de Natal, né? Vamos ver se o marido vai chegar a tempo da loja ainda tá aberto, sabe? Porque às vezes ele chega e tudo já tá fechado. Mas se tiver aberto ainda, aí eu mostro pra vocês, tá bom? Então bora lá, bora pra mais um vlog, mas então bora. Prontinho, gente, olha aqui. Esse bolo de milho não tem erro, né? Aí eu deixei, mostrei bem a receitinha pra vocês, porque eu sempre mostro aqui, né? Aí vocês podem printar, anotar, quem ainda não fez. Aí ele é muito, muito gostoso, né, gente? Ó. Delícia, já tomei minha vitamina. E olha aí, gente, eu vou fazendo assim, ó, até no café da tarde. Nada de acumular louça de café da tarde com janta, mulher. Vai lavando assim, ó, daqui a pouco já vai ali, já seca, porque a gente vai mantendo tudo em ordem. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. Gente, comprei, mostrei um pedacinho da loja ali pra vocês, os enfeites de Natal, né? E compramos a luzinha de LED, depois eu já mostro pra vocês. É que agora a gente tá morrendo de fome, gente. Vai ser um café janta mesmo, porque ainda não tomamos o café da tarde, né? Minha última refeição foi aquela batida de morango. Aí fiz o bolinho de milho, que tá maravilhoso. Aí passei na padaria ali, peguei um pãozinho desses aqui, ó, acho que a gente chama de farofa em cima. Eu tô com vontade de comer, acho que tá água na boca. Aí peguei uma mil folha também e cortei assim vários. Por que você não pegou uma mil folha grande dessa pra cada um? Porque eu vou dizer pra vocês o valor dessa mil folha, meu bem. Quase R$7, R$6,74. Então a gente compra um e divide, todo mundo prova um pedacinho. E a gente não gasta R$35 só em mil folha, no caso. Né, meninas? Dá, né, meninas? Tá meio estranho, tá. Chama o mano lá e vamos tomar um cafezinho. Tá bom, imagina. E marido já está em casa. Gente, amada e linda, tudo bem já com vocês? Já está em casa. Não se esqueçam de passar lá no canal do marido, que tá aqui embaixo. Tá lindo, o link aqui embaixo. Obrigado, vocês já estão indo lá, tá? Estão indo, né? E quem não foi, vai. Vamos lá, gente. Big Família, o primeiro link aqui embaixo, tá bom? Então agora a gente vai, gente, porque nós estamos com muita fome. Vem, filho. Vamos tomar um cafezinho? Vamos tomar um cafezinho? Olha as mãozinhas na farofa! Bora? Bora. 11 horas da noite, eu tô aqui com a casa toda aberta ainda. É 5 para as 11 e ainda tô acordada. Por quê? Porque as crianças não têm aula amanhã, né? Então tá mais fácil. Tô fazendo o quê, gente? Vianda pro marido. Porque lembra que a gente não vai jantar? Porque tomamos aquele café, né? Aí eu mantive aqui tudo limpinho, ó. Só utilizei a air fry, gente, pra fazer a vianda dele. Vianda é marmita, né? Aí eu coloquei um pouquinho de arroz aqui, ó. Fiz franguinho. E aí eu já aproveitei com o frango e fiz as batatinhas junto, tá vendo? Ó, então elas já pegaram o gostinho do frango também. E assim marido tem comidinha para amanhã, gente. E sabe por que eu tô com tudo aberto? Porque pensa na delícia da chuva que tava lá fora e que aí tá entrando essa brisinha aqui pra dentro, gente. Nossa! Tá uma temperatura assim de praia, sabe? Tão boa. Eu tô aqui, ó, fazendo a viandinha do marido. Não precisa gastar em restaurante amanhã e come comidinha de casa. E eu não sujei nada, né? Só air fry mesmo, daí amanhã eu lavo. From up here, the world seems small. We can sit together
It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors. Quase meio-dia e olha como ainda está a situação aqui em casa. Acabei de me trocar. Acordamos mais tarde, né? E aí o que aconteceu? A gente fiquei conversando com uma amiga da igreja, me ligou e aí a gente ficou acho que mais de meia hora conversando. Aí as crianças foram acordando. Sabe o que aconteceu? Eles descobriram o bolo de milho de ontem. Aí eles levantaram tarde, 11 horas, descobriram o bolo de milho, gente. E 11h20 nós estava comendo bolo de milho, tomando café. E aí pergunta se nós estamos com fome. Não estamos, né, gente? Não estamos com fome. Aí, o que eu vou fazer? Vou dar adiantada nas coisas da casa e depois vou ali e faço um almoço, sabe? Que daí dá tempo da nossa fome pegar de novo. Mas rapidinho já coloco as coisas de casa, gente, em ordem, porque as meninas estão em casa, né? Então elas estão lá agora no quarto deles, arrumando, tem roupinha pra guardar que eu lavei ontem. Aí hoje acaba que eu nem vou lavar roupa, até porque meu tempo tá bem xoxinho, vou mostrar pra vocês. Aí eu nem vou arriscar e eu nem tenho muita roupa, né, pra lavar. Ó, tá vendo as nuvens ali escuras, gente? Que choveu muito, muito, muito ontem, deu muito temporal, muita chuva. Então, ó, tá vendo? Então nem adianta a gente se estressar, sabe? Olha aqui, ó, dormi com a mantinha e com o edredom. Aqui no sul é muito disso, gente. Mas também dormi com isso aqui e o vento do ventilador de teto ligado. Ou se não, quem faz isso, gente, no verão? Liga o ar-condicionado pra dormir cheio de coberta. Que a gente faz isso, mas é que tava fresquinho essa noite mesmo. Então, eu vou colocar em ordem aqui. Colocar em ordem. Mais uns minutos eu já coloco em ordem. Vou arrumar aqui. Minha cozinha tá toda... Já passei paninho na mesa. E aí, já levantei as cadeiras. Não tem louça, né? Que a gente tomou o nosso café agora há pouco. Já lavamos, já guardamos. E aí, tem que passar um bom aspirador. Porque aí caiu o farelo de ontem de noite, de hoje, né? Do nosso café. E aí, passar um bom aspirador. Passar um mopzinho. E tapinha no banheiro, mas isso a gente faz questão de rapidinho, né? Aí depois eu faço o almoço. Tá ok, tá arrumadinho. Por enquanto dá pra deixar tudo aberto ainda. Só se chover, né? Aí tem que fechar. Aqui tá tudo ok também. Não preciso mexer. E aqui na sala, ó, já fiz assim a cozinha, ó. Ó, já deixei assim. Aí agora eu já vou pegar o aspirador. Porque aí pra cá não precisa fazer nada, tá vendo? Preciso levar lixo lá pra rua, que ainda como não levei as crianças hoje, não levei lixo ainda. Mas eu já recolhi. Já recolhi daqui do banheiro, aí vou levar. Já estendi minhas toalhas de banho, tudo, dos banhos de ontem de noite. E também já levei lixo. Tá ótimo, né? E o sol tá querendo dar o ar da graça de novo, ó. E o tanto de passarinho, gente, que tem aqui. Passarinho, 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 se cantando o dia todo.
temos casinha limpinha, então, gente. Acabei de colocar um feijão a cozinhar. Olha o sol, gente, que apareceu. Já tá começando a dar uma esquentadinha, mas nada assim muito, mas já tá começando a esquentar. Aí tudo arrumadinho, né? As meninas ajudaram, foi tudo bem rápido. E cá já está o meu feijão, gente. Agora eu vou pegar um franguinho e vou temperar o meu franguinho. Vou fazer na air fry, eu acho, porque daí ele fica bem croque-croque, né? Do jeitinho que a gente gosta. E eu não dei um bom dia olhando pra vocês hoje, né? Bom dia! E é isso, assim, gente. A gente toma café tarde, né? Vai tudo... Tudo descontrola, né? 1 hora da tarde. Mas não faz mal. Meu feijão já vai pegar pressão. Aí vai ficar o feijão e o frango pronto já... Já junto, sabe? Só tô vendo o que eu vou fazer de acompanhamento. Enquanto eu vou temperando o frango, eu vou pensando o que eu vou fazer de acompanhamento. Aí agora eu tenho que deixar os vidros meio fechados, gente, porque como tem bastante ventinho aqui, atrapalha, né, o bico do fogão. O que eu ia dizer pra vocês? Ah, sim, detalhe, eu quero hidratar meu cabelo, gente. Quero hidratar ele, lavar e hidratar, porque tá precisando, sabe? Aí vou aproveitar que a tarde tá bem tranquila, bem light mesmo, e vou hidratar as madeixas. Gente, vocês acreditam que já é 3 horas da tarde? Quando a gente levanta à tarde, como passa rápido, mulher. Meu Deus. Nós almoçamos faz uns 20 minutos, 25 minutos. Daí eu pré-editei o vídeo que vai hoje. Já fiz toda a minha parte agora que a Elzinha tá lá no computador editando. Daí eu peguei e fiquei com a parte hoje da loucinha, que era pouca coisa. Aí liberei as meninas, porque... Eu queria dar uma caprichada aqui na pia. Olha esse vento, escuta. Ai, tô terminando já aqui, gente. Graças a Deus. Mas passa muito, muito, muito rápido quando a gente levanta à tarde, né? Nossa. O fogão já tá limpinho também. Nossa, nossa, nossa. Mas tá bom, né, gente? Tá bom. Nosso café da tarde hoje vai ser a janta, né? Tem que ser só fruta de tarde mesmo, que não tem como comer. A gente terminou agora o almoço, quando muita gente já tá preparando o café da tarde. Mas já ficou prontinho aqui, ó. Eu higienizei o escorredor, daí por isso que deixei ali secando. E tá prontinho, graças a Deus. Aí vim aqui, peguei minha plantinha lá de cima, gente. Vou ver se eu cato alguma coisinha morta aqui. Nesse aqui não tem. E como tá fresquinho ainda aqui, a gente... Ah, esse aqui tem que tirar esse aqui, ó. Como tá fresquinho ainda, acaba que... Nem sei que dia eu aguei, sabe, elas. Mas quando tá muito calor, elas murcham muito rapidinho, a gente tem que aguar mais vezes, né? Então eu... Geralmente todos os dias, mas faz uns 2 dias que eu não coloco isso aqui assim. Eu coloco uma aguinha nelas assim, ó. E... Quando tá muito calor, aí tem que aguar, colocar água nelas mais vezes. Como já faz dias que eu não coloco água, aí eu já vou colocar agora. Aí eu coloco, quando tá bem calor, tem que colocar 2 essa daqui, ó. Mas como hoje tá em ventinho e tudo mais, não tá assim abafado, principalmente dentro de casa, tá muito bom. Aí eu vou colocar uma quantidade dessa daqui em cada uma delas, gente. Ela já fica alegrinha, alegrinha. Fica bem alegrinha, essa aqui tá querendo ficar... Triste, ó, tá vendo? Eu vou vir aqui com a tesourinha, vou tirar essa aqui, tá morta. Morta não, tá ficando, ó, tá velha, tá vendo? E eu coloco também uma aguinha. Nossa, daqui a pouco ela fica feliz que fica. Gente, o que eu falei pra vocês? Já é 6:30, vocês acreditam? 6:25 da tarde já, passou muito rápido essa tarde. E aí eu acabei que eu hidratei meu cabelo. Refiz um pouquinho o esmalte, só... Repassei ele mesmo, né? Hidratei o cabelo, já coloquei um vestidinho bem soltinho, porque é gostoso de ficar, né? E já tô assim de banho, tomadinho, limpinha, né? Cheirosinha, porque marido já tá chegando em casa. E aí coisa boa encontrar assim, né? Mulher cheirosinha. Deixa eu mostrar pra vocês. E depois eu vou ver o resultado quando eu for secar o meu cabelo, tá? Que eu não vou secar agora, eu deixo pra secar bem depois. Deixa ele secando um pouco natural, assim, depois que eu seco com o secador. E eu testei esse aqui, ó.
esse óleo de coco da Novex. Óleo puro 100% vegetal, tá vendo? Da Embeleze. Esse aqui, eu só uso creme baratinho, gente. Eu não sei quando vem, quando eu compro pela internet, né? Da linha da Coifer, coisa assim. Caso contrário, eu só uso esses baratinhos. Esse aqui eu paguei R$11 ontem. E eu usei ele, uma colher de chá de açúcar e uma colher de sopa de vinagre. Tudo misturadinho. Deixei agir 20 minutinhos, porque esse creme ele é de ação de 3 minutos e ação de 10. Então não dá pra deixar muito tempo, porque senão que ele deixa o cabelo pesado depois, né? E aí depois eu digo pra vocês se eu gostei do creme ou não. E aí eu tô usando, e esse sim eu tô amando, pra, antes de secar o cabelo molhado, assim depois eu vou secar o cabelo. Esse aqui, ó, de coco também. Vocês sabem que eu amo óleo de coco, né? Eu faço mequitação no cabelo com óleo de coco, eu amo. E aí eu comprei esse aqui, ó, Enrico Salvatore Coco, ó, é esse aqui, tá vendo? Tem resenha dele na internet. E aí, ó, reduz a queda, nutre, hidrata, toque macio. E aí lavei o cabelo, né, enxaguei e passei uma xeringada nele, né, espalhei na mão e passei em todo o cabelo. Isso eu tenho amado. Tenho sentido muita diferença no cabelo, assim, pra gente secar o cabelo. Tenho gostado mesmo, esse eu super indico. Aí eu mostrei pra vocês ontem à noite, né? Coloquei aqui, gente, sabe por quê? Porque eu tenho tomada aqui, ó. Aí, aqui eu teria que usar a mesma tomada da geladeira, não gosto. Aí aqui fica a tomada perto, por isso que a árvore voltou pra cá, tá? Então é até um pouquinho tempo que fica aí, um mês, né? Não tem problema. Aí ficou assim a nova decoraçãozinha, ó. Eu amei essas lampadazinhas de LED, gente. E de noite, como fica lindo, né? 7h30, marido chegou, foi tomar banho. E, gente, eu tomei batida de tarde, de lanche, né? E aí agora bateu fome, 7h30. Bem no intervalo, assim, da janta, né? Porque ainda vou fazer, coloquei minha carne agora pra dar uma descongeladinha aqui. Forçando um pouquinho o descongelamento dela. E aí... eu já vou preparar a janta, mas eu não vou me aguentar, gente. Tô com fome. Então, tô preparando dois ovinhos. Vou mostrar pra vocês. Olha aí, ó. Vocês acreditam que um ovo veio com duas gemas? Tá vendo aqui? Coloquei um pedacinho só de linguiça artesanal, só pra ela soltar mesmo um pouquinho de gordura. Eu não precisei colocar gordura no ovo, né? Aí eu sempre estralo assim. Eu estralei dois ovinhos, coloquei um salzinho. Tampa, gente. Não precisa fritar aquele... em bastante azeite, sabe? Ó, quando ela ficar do jeitinho que eu gosto, a gema, eu já desligo. E aí, gente, vou comer isso aqui pra depois fazer a nossa jantinha, mas não vou conseguir esperar. Provavelmente vou jantar bem pouco, né? Mas não vou conseguir aguentar, preciso comer um salgado. Aí vou terminando esse vlog já com vocês por aqui. Ficou vlog de praticamente 2 dias, né? Espero que tenham gostado de passar aí mais um vlog, mas com a gente. Não se esqueçam de ir, deixa eu desligar. No canal do marido, gente, que tá linkado aqui embaixo, o primeiro link aqui embaixo, vão lá dar aquela forcinha pra ele pra gente alcançar os 1.000 inscritos. Me siga no Instagram, porque eu tô todos os dias batendo papo com vocês ou informando vocês de alguma coisa por aqui, tá bom? Um ultra mega power beijo. Eu amo muito vocês. Fica até o finalzinho que as crianças têm sempre aquele recadinho de Deus pra deixar pra vocês. Beijo. Tchau, tchau. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês. E nós também. Gratidão e tchau! Tchau!